Olá, fazedores e fazedoras de coisas legais. Estamos aqui na nossa aula de quinta-feira, nossa aula de reforço, onde aquelas montagens que ficou para depois das edições terminamos aqui na tela. Se você não conhece o Clube da Mecatrônica Jovem, o Clube da Mecatrônica Jovem foi um clube montado pelo nosso querido Luiz Henrique, que está agora no Senac Lapatito. E ele falou assim: por que não juntar entusiastas da tecnologia e montar? Fazer desafios. E esse desafio desta época, ou deste episódio, é fazer projetos do professor Newton Sebraga. Em breve teremos a edição pronta, onde você poderá baixar e montar. Se você quer ver a bagunça até esse momento, volta algumas lives aí, começa lá da live número 1, com projetos do Newton Sebraga. E lembrando que às quartas-feiras estamos com o professor Flávio Guimarães, do Brincando com Ideias, montando o Monte Tudo, o novo kit educacional dele, tá? Então, desde já vou deixar aqui o boa noite, o Julian tá aqui na tela. Grande Léo Corradini. Léo Corradini, o som tá bom hoje? Por favor. O Marcelo, sempre com a gente aqui, o Marcelo Henrique, acompanhando lá de Guararapes, que fica no interior de São Paulo, na região de Araçatuba e Birigui. Seja bem-vindo, o Adriano. Tem artigo dele nessa edição aqui. E o nosso querido Evair, que também está aqui na tela. Então, sem mais delongas, vocês vão me monitorando aí se o som estiver bom ou não, porque hoje nós temos bastante barulho, temos lá no Senac Lapatito uma grande emoção hoje, tá? Então, vou chamar aqui na tela nosso querido Julian Sebraga, direto de Dourados. Tudo bom, Julian? Tudo bom, Renato? Boa noite, pessoal do chat aí. E aí, hoje vamos ter guerra de robô aí? Como é que vai ser? Cara, eu já não sei mais, né? Porque tudo lá no Senac Lapatito é surpresa, né? Tudo aparece de lá, os alunos lá são surpreendidos com cada desafio que a gente também não sabe, né? Vamos descobrir hoje à noite. Então, o pessoal aí já fica aí esperando o que vai acontecer, né? Caro Julian, eu gostaria de lembrar, né? Na live anterior, você fez um Arduino standalone, né? E links aqui. Então, na aula, na live anterior, o nosso querido Julian explicou como fazer, mas tem links aqui nas inscrições que vai para o canal dele, que mostra o standalone. Você está de parabéns. Eu não posso te dar selinho, porque o selinho é seu, né? Mas vale muito a pena aí. Obrigado, caro Léo. Ah, foi show. O Arduino standalone do Júnior ficou top. Eu vou chamar aqui na nossa tela direto. Eu vou falar que o Tito Copy desligou, tá? O nosso querido Raul. Boa noite, Raul. Tudo bem? Boa noite, pessoal. Boa noite, Júlia. Boa noite, Renato. Aquela continência do nosso professor Newton Sebraga. Um abraço, professor Léo Corradini. Hoje eu falei com ele pelo WhatsApp. Cara, o cara é sensacional, sempre pronto para falar com a gente. Renato, deixa eu contar uma coisa para você e para o Júlio. Não contem para ninguém. Entre nós. Fecha aqui a casinha. Meu, os caras da Mamute me mandaram um Mamute inbox novamente. Aí eu abri. Cara, olha só que legal. Olha o que veio, que muito louco. Põe grandão aí, Renato, por favor. Vamos lá, deixa eu ampliar a tela aqui. Olha, pessoal, ó, um kit de portas lógicas básicas. Vem um monte de coisinhas aqui, ó, que dá para fazer os primeiros experimentos aí com as portas da eletrônica digital. Muito legal. Fora inúmeras coisas, né? Vem um monte de coisa. Só que uma que eu achei muito louco, Renato, e eu lembrei do Julian hoje, é isso aqui, ó. E foi. Eu recebi isso aqui, ó, e eu vou conseguir finalmente montar um relógio que eu tô querendo. É um kit do Arduino para montar um standalone também. Show! Aí vocês podem me chamar de, sei lá, Raul Julian, por exemplo. Show! E com esse kit aí, você vai montar alguma coisa hoje nesse kit que está na sua mão? Esse aqui? Bora lá? Bora lá! Então, bora lá, vamos ver, vamos lá. Colocar esse microfone. Que eu fui mostrar, vou ter que trabalhar agora. Ó, o Léo aí, ó, que legal, Raul, show de bola. Olha, professor. Então, vamos lá, deixa eu só falar rapidinho, peraí. Ah. Professor, o que eu perguntei para ele, vou falar o assunto, né, só que estamos conversando só nas três. Ah, é verdade. O que eu falei com o professor Léo Corradini? Sobre o gerador de ozônio, que ele montou lá no Potássio 40, né, isso. Que é o blog dele. Pessoal, sigam o Potássio 40, é muito legal. E aí nós vamos tentar reproduzir aquele experimento dele. Perfeito. Será show. Tema do artigo da próxima edição em NCB Eletrônica. Já estou cantando bola aqui. Opa, aí sim. Bem, vamos continuar. Enquanto você monta aí, a gente vai conversar durante o tempo, enquanto o pessoal lá no Senac lança o desafio, tá? Então eu vou chamar aqui na nossa tela o nosso querido Evair. Boa noite, Evair. Tudo bom? Olá, gente. Boa noite. Saudações eletrônicas. Tudo bem com vocês? Tudo bom. Jóia. E você, Evair? Isso. Hoje eu tô melhorando, né? Você sabe que eu tô melhorando. Tá um probleminha aqui, mas eu tô melhorando.
Hoje eu estou na expectativa, estou voltando de férias, quero ver o que que vai acontecer de bom hoje. Não, e já vamos cantar a bola, tá? Semana que vem, na quinta-feira que vem, estaremos no Senac, lá na terra do Evair. Eu, Luiz Henrique, o Crachim, no Senac, nós vamos fazer a live direto de lá, tá? Já tá Ai, confirmado. Deus. Com a Eu vou ter que. presença do Evair. Ah, isso que eu ia perguntar. O Evair vai ou o Evair vai ficar na casa dele? Amanhã eu vou encomendar o pó de arroz, hein? Já acabou. Beleza. Gastei tudo nas férias, vou ter que pegar um lote novo. Bem, perfeito. Ó, enquanto a gente conversa aqui, o pessoal do Senac vai montar um desafio. Então eu vou chamar direto. Deixa eu ver que tela eu pego aqui melhor. Eu vou chamar o nosso Motolink, chamando o nosso querido Luiz Henrique. Tudo bom, Luiz? Opa, peraí, Sim. deixa eu colocar as telas aqui, sem áudio. Opa. Beleza, Pode falar, Luiz. direto do Lapatito, hoje com uma atividade bem diferente aqui. Ei, chefe. Eu tô com duas equipes aqui, nós estamos com o professor. Oi, boa noite, Roberto Alfim, tudo bem com vocês? Tudo Obrigado bom, pela Roberto? oportunidade. Vamos botar esse pessoal para trabalhar hoje. Opa, isso é a nossa intenção É aqui. uma sala de ADM, um curso de ADM, né? Então, hoje eles vão fazer, na prática, um processo de montagem. Então, vão montar o Etito e outra equipe vai montar o Bomberito, né? E eu estou com duas equipes aqui. Como que é o nome dessa equipe? Amor e Hã? brinquedos. Amor e brinquedos? Equipe Vida Amores. Equipe Vida Amores Brinquedos. Ah, Mis Amores Brinquedos. Tá. O seu nome é? Thaís. Camila. Paula. Miriam. Cíntia. Fernanda. Oi, Cíntia. Sabrina. Rosângela. Tamires. Anderson. Ingrid. E a outra equipe se chama como? Tecnoled. Essa é a equipe Tecnoled, formada por? Tecnoled. Raquel. Tecnoled. Ana Paula. Murilo. Pedro. Paola. Vitória. Nicole. Clécia. Diego. Ó, tem uma aluna se escondendo ali. Pessoal, isso não é uma simples competição, porque tem tudo, tem disputa, né? Então tá valendo aí na atividade final, eles vão ter uma equipe de pré-montagem, uma equipe de montagem, tem o administrador que vai gerenciar todo esse processo e depois tem uma equipe de qualidade que vai definir, vai verificar os padrões de qualidade do processo como um todo, tá? E tudo isso está valendo uma caixa de bombom para a equipe que ganhar e que vença e que comece a disputa. Tá, beleza, mas eles estão com os kits na mão, Luiz? Luiz vai começar, eles vão fazer Pessoal, requisição. eu Ah. preciso que o. Vai. Ah, então. Dia. E o que acontece? Aqui o objetivo hoje é mostrar a cultura maker aliada à administração. Então, através Perfeito. dos kits do Bomberito e do Etito, eles estão fazendo toda a gestão. Quem é o dono da empresa? Quem é o gerente de projetos? Quem é o setor de pré-produção? Quem é a produção? Quem é o controle de qualidade? Controle de prazos e entrega do produto. É como se fosse uma licitação. A equipe que entregar a licitação primeiro vai ganhar o bombom. E é isso aí. Bom, já vamos escolher, pode fazer o sócio, né? Depois, né? Quem empresa for melhor, a gente fazer uma É, quem sabe a sociedade. gente pega umas turmas aí e faz um Shark Tank. Aí, ó, viu? O Júlio vai investir numas ideias aí. Opa! Nós mesmo. O pessoal aqui está bem empolgado aqui. Eles já estão se organizando bem, então estão fazendo da teoria na prática aqui. Isso que está sendo bem interessante. E eu vou fazer uma pesquisa informal para saber quantas pessoas aqui já tiveram contato com eletrônica. Eu vou tirar uma estatística aí. Pronto. Não esquece de ver quantos tiveram contato com o ET. Dá que algum viu um ET pela unidade, né?
Olha lá, o pessoal requisitando um almoxerifado, olha lá. Um almoxerifado. E a Bia fazendo controle. Pegando requisição no papel, ó. Pessoal, calma aí que eu vou pedir para o helicóptero dar uma assistência. Saber o helicóptero chegando. Vai, me dá imagem. Fala em ET, o Renato foi abduzido. Eu trabalhei 5 anos com parte elétrica. Tá, tá 1-1. Você já teve contato com eletrônico? Não. Já teve contato com eletrônico? Você teve contato com eletrônico? Contato com eletrônico? Pessoal, para quem chegou agora, nós estamos falando direto do Senai Lapatito. Você que está perdido, chegou agora. Já, primeira coisa, já dá um like e já compartilha essa tela aqui, ó, com seus amigos, nos seus grupos. E olha só que legal, o pessoal do Senai Lapatito está fazendo uma atividade entre administração e eletrônica. Eles vão montar kits aí, né, vão montar os kits e aí vão fazer uma gestão de tudo isso como fosse uma empresa. E a equipe campeã vai ganhar, além de um prêmio que é uma caixa de bombom também, vai ganhar o troféu Mecatrônica Jovem, vai ganhar o selinho do Júnior, selinho do professor Newton. Eu tenho certeza que a competição vai ser muito acirrada, mas estou torcendo para a equipe LED. Obrigado, Raul. Já perdi. Apresenta aí, Raul. Toca o barco aí. Obrigado, cara. Pode mandar bala aí, manda bala. Eu estou procurando meu Vivo... kit aqui que eu perdi agora. Vê aí. A Vivo... tenho o prazer de tirar minha internet assim do nada, né? Então, sempre é bom ter um backup aqui para poder entrar online. Mas vamos lá. Luiz, peraí, aguenta aí, Luiz. Deixa o Luiz falar, depois eu falo. Peraí, aguenta aí, peraí. Deixa eu puxar o microfone correto aqui, aguenta aí. Só deixa eu achar o microfone correto aqui, Luiz, peraí. Você silenciou o microfone? Ô Luiz, fala pro Crassin que o microfone tá travado. Vamos ver, eu tô ouvindo um áudio, parece que tá no fundo. Agora sim, fala aí, Luiz. Oi, tô te ouvindo, pode falar. Nós temos 2 times de 11 pessoas. E dentro desse time, só uma pessoa de cada time teve experiência com eletrônica, que já montou alguma coisinha. Se são 11 pessoas, teremos 11 etitos de cada equipe e bomberitos? Não, são 2 equipes com 11 pessoas, sendo que entre cada equipe, somente uma pessoa de cada equipe que teve experiência com eletrônica, já, com circuito elétrico. Entendi. Tá. Estou vendo aí todo mundo recortando o etito, olha que bacana, olha lá. O nosso Titocopy, pilotado pelo Otávio, está chegando aí, focalizando. Quem tem uma... nossa, alguém já cortou o etito. Olha a agilidade da galera, cara. Que show. Valendo chocolate até, eu quero regar assim. Valendo chocolate. Luiz. Nossa. Lembrando a todos que nós temos quanto tempo? 45 minutos para terminar. Para usar o estilete, tem que usar isso aqui, para não cortar... cortar a mesa. Oi, Fê. A Fê está com o robozinho lá, ó. Com o robozinho, né? Modéstia à parte falar robozinho, né? Opa, tá ao vivo, é só acessar aí. Boa noite, Alex Medeiros aqui com a gente. Quem mais? MPC também. Boa noite a todos. Estamos hoje diretamente do Senac Lapatito, o curso de administração. E eles estão montando o Etito e o Bomberito, são 2 equipes. Esse passando na frente é o nosso querido Otávio e o... Qual que é a equipe de montagem? Montagem, não. Ali ele é da pré-montagem, ele está cortando. Ali é a pré-montagem. E aqui? Vocês precisam de algum treinamento aqui para montagem? Sim.
Cadê a amostra de vocês? Só espera só um minutinho que eu já vou providenciar treinamento para você. Lá vai já a Bia lá. Já terceirizou até o treinamento. Liso. Bia, você podia treinar a torcida. Bia. Eu acho que a Bia precisava ganhar uma caixa de bombom, hein? Arrumei a Bia para treinar. Pessoal, eu tô mostrando aqui, ó, que eu vou usar agora esses kitzinhos macho e fêmea aqui, ó. É, macho, macho. Vocês precisam de treinamento ou já tá tudo sob controle? Perfeito. Hã? Tá tudo certo, vocês não precisam de treinamento. Então tá joia. Certeza. Ó. Certeza. Básica. Ah, é a equipe LED. A equipe LED é, tá. É, então eu consertava a televisão de tubo, videocassete, limpeza de cabeçote, então eu entendo. Ele não é de Niterói, mas... Não é de Niterói. É da antiga, hein? Eu sempre confundo o Resende com Niterói. Ah, sempre, tá. Sempre penso que o Reginaldo mora em Niterói. Não. Ele mora no Rio de Janeiro, em Resende. Falar nisso, estava no último sábado, a gente estava na Mamute, porque teve o lançamento do professor Newton, né? O kit do professor Newton. Estava eu, o Raul, o Otávio e o Reginaldo Resistrônica andando sentido metrô, né? Estavam indo lá para a Liberdade. Não é que o Reginaldo Resistrônica, ele anda olhando para o chão, ele achou bateria, ele achou interruptor. O Reginaldo, ele vai olhando para o chão e pegando coisa, né, Raul? Não. Aconteceu de tudo naquelas duas quadras da Mamute até o metrô, né? O passarinho fez cocô em mim, o Reginaldo achou um tesouro escondido na Santa Efigênia. Quem quase caiu? O Renato quase caiu. Foi uma loucura. Foi. Teve batida de carro na nossa caminhada. Foi show. Mas, ó, pessoal, quem teve batida? Opa, tem uma cartinha lá. Peraí, vamos ver. Peraí, o Luiz Henrique tá com uma cartinha. Fala aí, Luiz. Ó, o requerimento aqui é que a Tecnoled providenciou. Foi assinada por quem? Ó? CEO Arthur. Oh. CEO Arthur? É outra história. Vai lá, acha o CEO da turma aí. CEO na área maker é catador de eletrônicos e objetos. Os afins, né? Ó, muito cuidado. Falar nisso, cadê o Reginaldo Resistronic, meu amigo? Muito cuidado. Cadê hoje o Reginaldo sumiu. Tá de férias. Cadê o Burgos? O Reginaldo tá de férias. Cadê o Burgos? Cadê o Burgos? O Burgos só vem de quarta-feira. Ele tá na equipe do Monte e Tudo. Você já chegou a desenhar alguma coisa, o Raul? O Julian então, já fez. O Julian tá pronto, né? O pessoal aí que tá caindo de paraquedas também, né? Nós estamos de quarta-feira na live no canal Brincando com Ideias nessa temporada, usando um monte de tudo. O monte de tudo é um conjunto de peças que você pode criar qualquer coisa, né? E montar, tanto com eletrônica envolvida como não. Por exemplo, o Renato tá montando um negócio que é uma caixa de câmbio, só tem mecânica. O Julian montou um negócio faraônico, como sempre, né? Ele montou um seguidor de... É seguidor do sol, Julian? Você montou? É um rastreador solar, né? Ele vai seguir... Boa noite, Luiz. Carinhosamente, a gente vai chamar de girassol. Na produção. E no meu caso, eu vou montar um semáforo, e aí, com a gente conversando nos bastidores, o professor Flávio deu a ideia de fazer um semáforo inclusivo, né? Para facilitar para os idosos. Então, provavelmente vai piscar a faixa de pedestre, ela vai ficar vermelha. Então, quer dizer, não pode passar. Quando ela ficar verde, a pessoa pode seguir. Né? Então, acho que vai ficar bem legal. Mas eu não comecei a montar nada ainda, nada. Pelo contrário, estou atrasado para variar. Coloca um vibrador no chão lá para os deficientes. Qual que é o time de qualidade aqui? Vocês já definiram os padrões de qualidade que vocês querem atingir? Deixa eu ver. Ó, ficou bacana, hein, Júlia? Ficou bem feito, demais, hein? Cara. Depois você me leva. Agora precisamos ver, né? Versus realidade, né? Breve. O professor Fábio vai mandar breve, as peças, né?
Vamos colocar esse monte de parafuso aqui. Tem parafuso que não acaba mais, hein? Tem bastante pecinha aqui. Que show, cara, que show. Boa noite, Alexandre. Está aqui com a gente na nossa live direto do Facebook. Show de bola. Ó, o nosso Motolink está mostrando a mão. Hã? Não deixa de se inscrever no canal do Júlia. Do Raul. Tá tudo aí nas descrições, tá? Olha que legal quanto é Tito, rapaz. Quanta pilha. Pilha botão. Você viu a sequência certinha? Isso é uma fábrica de produção aí. Vem no corte. Opa! Ó, tem um robozinho aqui já rodando, ó. O Tito Cop já tá filmando o robô da Fernanda. Tá um trânsito ali. Cadê o seu, Otávio? Eita, olha lá. Colocando. Boa, Otávio. Ó, o pessoal está desenvolvendo, só vale lembrar que faltam 40 minutos de prova. Será que eles montam então, o Etito? Eles montam você, o Etito, Raul? Eu não sei, mas eu montar esse desafio que você me deixou agora na mão, cara. Ó, o Sandro está falando. Raul, da Fatec para o mundo. O Sandro. Ô, Sandro! Sandrão, ó. É piada interna, foi meu colega de classe na faculdade. Ah, legal. Fala, Crachim. Ô, Raul, quem janta na casa do mestre resolve desafio em 15 minutos. Então, cara, olha aí, ó, responsabilidade. Boa noite, João Gonçalves. O que uma canja me custou? O que uma canja me custou? Material template, LED, bateria, fita condutiva e fita crepe. Fácil, hein? Fácil, hein? E falar nisso, o Evair precisa definir depois, viu, Evair? Um desafio do monte tudo, hein? Evair, e aí? Preciso pensar. Coitado, ele tá baqueado, ele teve febre ontem, hoje. Oi, Evair, eu entendo que você teve febre. Eu entendo que você tá no departamento médico, mas olha, Evair, escolhe logo. Os caras vão escolher para você. Aí os caras vêm com os negócios, astrolábio, vem com os negócios do fundo do baú. Rapaz, 44 parafusos aqui no brinquedo aqui para montar. 42 quilos só de parafuso. Só de... Ô, Luiz, já acendeu o Etito aí? A Tecnoled já montou um aqui, ó. Tecnoled já soltou o produto, ó. Boa, boa. Tecnoled. E olha o carrinho. Depois vem, ó, quem tá aqui com a gente, ó. Vanderlab. O que tá rolando aqui, Vander? Eles estão... São duas equipes, uma montando Etito e outra montando Bomberito. São equipes do curso de administração. A dúvida é... Alguém que cursa administração pode ser maker? Essa é a dúvida. O Motolink. Né? Opa! Motolink, voltando. Cadê o Motolink? Motolink. Vamos ver se eles já estão montando aqui. Onde está o final da produção? Como que está a produção? Vocês já montaram, já saiu algum protótipo ou não? Então está acirrado. Ô Luiz. Pode falar. E, Luiz, o lance é todo mundo terminar os 11, é isso? Aí tá tudo bem, né? Não é só fazer um, tem que fazer todos. Não, tem que montar as 11 peças e tem que passar no controle de qualidade. Depois vai ter uma auditoria externa. Tá? Vai ter um controle de qualidade interna, depois vai ter auditoria externa. Ô, chefe, você tá bravo ou você fica assim, quando você tá de gerentão mesmo assim, você fica sério? Não, aqui hoje é muita responsabilidade, então estou falando bem sério. Mas você fica muito melhor sorrindo, só para te avisar, tá? Vamos falar com o professor aqui agora, vamos falar com o professor aqui. Chama lá o Roberto. Você já sabe que eu vou te imitar depois, né? Professor, live, é claro. como você está vendo essa repercussão com seus alunos? É muito bom, porque eles só têm sempre uma noção muito teórica, conceitual. Quando eles começam a ver como se faz na prática, o próprio conceito é renovado e eles acabam criando a própria forma de registrar tudo isso. Está sendo muito proveitoso. Eu estou mais curioso com o feedback da próxima aula. Obrigado, professor.
Você vê, é cultura maker dentro do ensino, de uma matéria, que é administração. Então, nós estamos usando o cultura maker, está influenciando essa aula aí. Está bem bacana. O que vocês estão achando aí? E o pessoal do chat está gostando dessa atividade aqui no Senac, Lapatito? Só o pessoal deixando like aqui no vídeo de todos os canais aqui, a gente vai descobrir, tá? Ó, o Léo tá com o Radini e colocou aí, ó, você tá no modo chefão. E não mais no modo terceirizado, né? Tem vários modos. Eu terceirizei já. Já coloquei bastante gente para trabalhar aqui. Aí, e como o professor Roberto falou aqui... Poderoso chefão. Bigodinho fininho assim, ó. Olha só a linha de produção do Bomberito. Que top, hein? Mas tem que funcionar, né? O professor de administração falou que eles estão colocando na prática aquilo que eles aprendem na teoria. Aqui a gente... funcionou, perfeito. Parabéns, guria. Aqui na Oficina Maker, a gente faz tudo na prática para ver se a teoria funciona, né? Entra lá para filmar. Essa é a nossa... Oi, a gente é o contrário, é. A gente vai para a prática, depois descobre se teve teoria ou não em cima. Eric Farias, um abraço ao professor Roberto do Senac. Luiz, dá um abraço aí no professor Roberto pelo Eric Farias. Só manda, porque hoje você está muito sério, obrigado. Né? O Motolink está esperto, o Tito Copi também. Olha o professor falando aí, ó. O legal é que no Senac dá para... Oi. Eric, um abraço para você. Aê! Show. Beleza. Fala, Raul. Eu tô montando aqui, mas o relógio não tá me ajudando. Eu tô igual aquela música. Eu não posso cantar senão derruba a live, mas o relógio tá de mal comigo. Tem 30 minutos. Não canta a música, não. ó, o Vanderlab, o Eric também faria. Se ele faria o Edito, eu não sei. Pergunta aí, Eric, você faria o Edito também? Parece simples, mas não é. O problema é você fazer as coisas sob pressão. Aquilo que é simples fica complicado quando você está na pressão. Falando em pressão, o Raul conseguiu montar aí ou não? Tá só enrolando? Não, estou montando, chefe. Deixa eu mostrar, senão ele manda eu embora, pessoal. Ó, que eu quero fazer, ó? Olha que legal. Tenho dois botões aqui, certo? Dois aqui, ó. Dois botões. E aqui, ó, obrigado, Renato. Um LED verde e um LED vermelho. Cada LED vai representar uma entrada. Aí eu tenho aqui, ó, seis LEDs de saída, que vão representar as saídas. E seis portas lógicas. Aí, conforme vai fazendo a combinação, tem que adivinhar qual porta lógica está funcionando. Qual que é? Ah, essa é uma E, essa é uma O, essa é uma NAND. Entendeu? Perfeito, show de bola, hein? Se vai funcionar, não sei. Mas eu estou fazendo. Ô, Renato, a mesa Amores acabou de sair o primeiro protótipo aqui. Aê, show. Ô, Luiz. O Vanderlab falou que você está bravo. Tá não bravo a nível... Ele tá com cara de bravo hoje. Tá bravo nível Burgos. Muito bom, Raul. Aí, ó, o Léo te deu um selinho, Raul. É complicado, né, falar te deu um selinho, né? Agora que eu me toquei. Eu também quero selinho. Rapaz... Show de bola. Meu, a quinta série habita, gente. Olá, não tem primeira... como. Renato. Fala. Primeiro edito da produção. Primeiro edito. Ó, funcionando. Isso. Parabéns. Boa. Monta eles aqui assim, ó. Quem fez esse? Aê. Ó, quem fez esse? Como que é? Não esqueci o nome da equipe. Alguma coisa brinquedo e alguma coisa do gênero. Aqui é Mis Amores Brinquedos. Mis Amores Brinquedos está montando Etito. Tecnoled está montando Bomberito. Beleza. Ó, faltam 25 minutos, tá? Para, Renato. Mas não é para você, rapaz. Dá tempo, Raul. Ó, manda bala. Raul está colando do livro de eletrônica digital. Ele falou que você está colando do livro. Ô, Sandro, você me ajuda com uma coisa? Eu estou procurando o professor Capuano. Estamos em busca do professor Capuano. Se vocês tiverem notícia dele, eu não achei rede social, achei só um LinkedIn, que ele faz 9 meses que não acessa.
porque mostra lá, né, o último acesso e tal, que ele posta, né, desculpa, que ele postou alguma coisa faz 9 meses. Eu liguei numa faculdade que ele trabalhou, me disseram que ele já está aposentado e eu estou em busca do professor Capone, a gente quer trazer ele para uma live, né? Então, se vocês tiverem notícia, por favor, olha lá, esse é o bom, hein, mano? Olha o que ele já mandou aqui, ó. Sim, Sandro, queremos endereço sim, por favor. Queremos, Sandro, nos ajude. Manda e eu já pergunto, que cidade? Então, isso, que cidade que esse homem está? Mas boa nós noite, vamos achar. Paulo. Deixa nós vamos achar, gente. Capuano. Nós vamos trazer o Capuano aqui para a live, daqui de norte de Minas. Paulo com a gente aqui sempre. Opa, o que, que aconteceu? Dois, parabéns. Alegria. Dois. Show. Espera aí, quem mais gente aqui? É, a Cíntia e a Fernanda. Fernanda, você não está cantando bola para a Cíntia não, né, Fê? Tá ouvindo. Olha lá. Se elas estão ouvindo, eu tô vendo a Fê lá atrás. Fê não pode cantar bola. Ah, é assessoria. É assessoria. Beleza. Não, então tá bom. É assessoria, show. Cuidado com a tesoura. É só lembrando. Aí. Só lembrando a todos, quem quiser o Etito custa só R$10, tá? A Mamute vende, tem lá, vocês podem baixar no kit. Lembrando que no dia 20, lá na Mamute, eu vou colocar aqui o. Teremos uma aula do professor Burgos usando 555 lá na Mamute. É, R$130 a inscrição, só tem 20 vagas, se eu não me engano, 12 ou 20 vagas. E onde nosso querido Otávio estará lá presenciando, tá? Então eu vou copiar aqui o link, eu vou abrir enquanto isso. Quem tiver interesse de montar eletrônica básica direto lá da Rua Vitória 125 da Mamute, você pode fazer o kit, será dia 20 de abril, perfeito? Enquanto isso, a gente lá, hein? Eu já tenho um kit autografado do Burgos. Opa, show! O Burgos lembrando não mandou, que tem... Oh, queimou lembrando a largada? Que tem... Você queimou a largada, Cassim? Sabe como é, né? Boa a noite, Decol. Oh, lembrando que tem incluso também um café Mamute, já, né? Certificado também. E fora tem um aulão de 5 com o Burgos, né? O Burgos que é o... Se nós fôssemos 7 anões, ele seria qual anão? O Zangado, né? O Zangão. Boa. O Zangado. Quem que pessoal, é o Dunga? Eu tô vendo internamente, vocês estão fazendo algum retrabalho? Oh. Só a questão de tirar a rebarba, fazendo conferência, entregando um produto perfeito, de qualidade. É controle de qualidade. Ó. Oh. Que show, hein? Que show. O Léo tá perguntando, terá live na oficina do Burgos? Vou perguntar para o Rogério, tá? Acho que sim. Oi? Eu acho que eu vi lá que teria alguma coisa relacionada ao canal deles lá. Mamutizando. Não mamutizando ideia, legal, então. Oi, Renato. Oi? Peguei o pessoal da qualidade na linha de produção, cara. Isso é bom ou é ruim? Me ensina. Não, mas ela não estava como... Ela estava como função de produção. Estava mostrando a forma certa que o processo tinha que funcionar para o produto sair adequado. Eu não estava... Olha, enrolou bonito, hein? Sabonete bonito. Esse é Protex. Opa, ó, que legal, o MPC estará está, mis amores, lá, agora. Na live da Mamute, que bom. MPC? Mis amores. Ideia. Ah, mis amores, olha, ele grita. Mis amores. Amores. É, no... Ah, isso me compromete, tá? Isso me compromete, chama mis amores. A Cláudia vai bater nele hoje. Hoje o Luiz apanha. Mis amores. Como que está a produção? Tá caminhando. Tivemos um pouco de dificuldade, mas já estamos já nos ajustando. Quanto está a qualidade? Política. Batendo as expectativas. Qual que é a grito de guerra aí? Grito de guerra, Luiz. Eles estão trabalhando, meu amigo. Eu não estou fazendo... Não tem Luiz guerra. Botou fogo na fábrica, já foi. Não fala em botar fogo que o pessoal do bombeiro tá aí na porta, meu amigo. Ó, tem bombeiro aqui. Aê, show. Ó, tem até pose, propaganda no Instagram. Caramba,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah. Opa, um já acendeu aqui. Agora eu já entendi. O Luiz está procurando funcionário para a fábrica que ele vai colocar, né? É, isso aí já é um teste, né? É uma entrevista de emprego, isso aí já. Já, já. É a seleção, né? Perfeito. Olha o Otávio voando com o Tito Cop. Ó, a maior frota de bombeirito tá aqui. Show. Caixa boa. Daqui a pouco a gente vai passear em estádio. E vai ter uma galera vendendo Etito na porta, bombeirito. Que show. Ó, quermesse esse ano promete. Aqueles caras que ficam com tiarinha de LED. Ô, Renato. Oi. Tá confirmado Campus Party? Tá confirmado, sim. Estaremos, a nossa comunidade da Mecatrônica Jovem, estaremos na Campus Party, sim. Junto com a comunidade também do Brincando com Ideias. Vamos botar fogo lá. No bom posso sentido, falar uma né? notícia? Posso falar uma notícia para você? Manda. O Senac, lá para Tito, vai patrocinar o Etito lá na Campus Party para a Mecatrônica Jovem. Então, quem for na Mecatrônica Jovem lá, vai montar um Etito lá na hora na Campus Party. Opa, que show, boa notícia, hein? A família crescendo cada vez mais, cara. Invasão, invasão alienígena na Campus Party. Lá é o que não falta, é alienígena. E é isso aí. Show, obrigado, Crachim. Valeu, pessoal do Senac Lapatito, pelo apoio, né? A família Mecatrônica Jovem crescendo e vamos fazer diferente lá, né? Vamos pegar a Campus Party e transformar numa oficina maker gigante. Que show, que show. Ô Luiz, acho que o pessoal do LED aí, TecnoLED, terminou, não? Eles estão fazendo relatório. Eu tô vendo aqui. Não querendo relatório. Colocar pressão em vocês. Ah. Nós estamos bem próximo do final. Como que tá o controle de qualidade? 15 minutos. Vocês fizeram a planilha já? Vocês começaram a fazer a planilha para ver se os parâmetros estão... O Julian, Evair e Raul, que eles não nos escutem lá, mas a gente faz planilha. Eu não faço planilha, alguém faz? Planilha? Planilha? Isso, a gente come com pão? Ô, Renato. Comer com pão. Oi. O pessoal do controle de qualidade, tanto da Tecnoled quanto da Camisa Amores, são bem preparados, viu? Eles são bem preparados, assim, no discurso. O discurso é muito bom. Vamos ver agora o resultado. Tá. É a retórica, tá né? Bravo a retórica mesmo, tá fiada. É, ele tá bravo. Ô, Luiz, você dormiu com o popô descoberto, meu amigo? Pera. Opa, o que aconteceu lá? Não significa que terminou primeiro, ganhou também a competição. Olha lá, tá mó bravão. É um grande passo. Roberto Justus na área. Eu quero ver o controle de qualidade. Roberto Injusto. Paulo, quero ver o controle de qualidade agora. Olha lá, controle de qualidade, ó. Só um minuto. Eu vou avisar minutos. Outra equipe que vocês vão entrar no controle de qualidade. Só um minuto. Hã? Equipe Mis Amores. Equipe Mis Amores. É, eu vou verificar o relatório da Tecnoled. Então é uma notícia para vocês acelerarem. E depois eu vou vir ver o relatório de vocês. Rapaz, eu tô com medo do Luiz. Então, eu não tô entendendo aqui nada. Aqui na câmera eu tô assustado. Eu nunca vi um moto chimpão. Quem que é o representante da qualidade aqui? Seu nome é? Raquel. Raquel, eu vi que você é muito boa no discurso. Agora eu quero ver na prática o que você vai me mostrar. Bom, durante a nossa produção, depois que foram separadas as equipes, tanto de montagem quanto a da linha de produção, que ia fazer todo o corte do template, das fitas e do... Fita condutiva. E da fita condutiva. A gente mediu o tamanho, mais ou menos, da fita. Enquanto uma pessoa ia fazendo o corte dessa fita, a outra ia cortando o template e uma delas ia cortando o centro dele para ficar organizado. Eu e o Diego, como nós dois estávamos juntos, a gente foi analisando para ver se durante o corte
os parâmetros estavam certos para ver se não estava ficando rebarba, para ver se não estava faltando, se eles não estavam cortando partes que seriam importantes. Você viu, Renato, que diferente que eles fizeram? Eu solicitei para ter um controle de qualidade no final da produção. Eles fizeram um sistema proativo, eles ficaram, a controle de qualidade ficou analisando os processos durante a produção. E depois, Luiz Justus. Durante a montagem, a gente analisou para saber se a montagem ela estava ocorrendo da forma correta. Se o ligamento entre, como é que é diz? O LED, ele estava sendo ligado nos locais adequados para que eles, para que a luzinha acendesse. Depois, no final, a gente supervisionou para ver se todos estavam funcionando e se estava dentro dos parâmetros aceitáveis pela nossa empresa. E todos eles estavam passando. Foi feito o teste em todos os produtos. Não perdemos material por conta da supervisão que teve desde o início até o final do processo. E a gente também, durante a nossa produção, a gente pensou também referente à logística reversa. A gente, uma das metas da nossa empresa é ser uma empresa que sustentável. Então, a gente pegou e separou todos os nossos materiais, papel, o resto, para que todos fossem reutilizados depois. Pô, a menina fez um pitch aqui, cara. Vendeu o produto para mim. Vocês beleza, né? E aula. Contratou já. Fala para ela dela aí, ó. Ela disse, ela contou o segredo dela aqui. Ela pode falar seu segredo? Pode. Então fala seu segredo pra gente. Gente, eu já trabalhei como controle de qualidade. Então, por isso, eu mais ou menos como é que funcionava o processo. Desde a compra dos produtos, analisar a matéria-prima até o produto final, que é a liberação dele, que é uma das partes mais importantes para não chegar com defeito no nosso cliente, que é o que a gente não quer, né, de forma alguma. Você pode me mostrar a planilha agora daqui? A gente fez um relatório falando todos os processos que a gente teve durante a produção. O nosso problema maior foi referente à fita. Algumas vezes ela estava passando no template, e não é o que a gente queria durante o nosso processo. Mas a gente colocou aqui o tempo de produção que a gente levou para fazer tudo, que foi 20 minutos, a sacola, que é, no caso, a separação dos produtos que a gente fez, a quantidade de pessoas que a gente teve durante o nosso processo, tá bom? Bacana. Equipe Tecnoled, calma, vocês passaram uma grande etapa, agora vai ter a segunda etapa, eu vou analisar a outra equipe e depois nós vamos voltar a ver o que vai acontecer, okay. Tá? Mas ainda muito, muita tranquilidade, nada de... Tá bom, Luiz. Ó, tem nada de o Sandro falou aqui 40 minutos, parabéns para a galera. Tivemos final, uma aula de administração. Tecnoled, no final eu vou ver Mis Amores agora. Ó, que homem corajoso falando que vai ver os Mis Amores dele. É que fabricar... Eu sou o CEO, eu sou o Arthur, o CEO da empresa. E todo o nosso processo foi sustentável, né? A gente tentou separar os plásticos e o papel, e isso foi um diferencial da nossa empresa. Só que eu vejo que os concorrentes estão fazendo o mesmo. Isso é legal para o meio ambiente, mas eu acredito que no meio de uma competição isso acaba se tornando uma coisa ruim, né? Porque... Nossa, vai ter Hadouken daqui a pouco. Fabricar carro de bombeiro é mais fácil do que fabricar disco voador, né? Acabei! Acabou? Pessoal, como que tá a produção? Que é Tecnoled, rapá. Como é que chama? Olha lá, vamos ver, peraí. Quer que eu apague a luz? Dá para aparecer melhor. Alexa, já apagar tá pronto, a luz. Já? Não tem Alexa, né? Falta um, né? Peraí. Alexa, vai apagar a minha. Lá. Cadê o relatório de qualidade? Vou mostrar aí. Olha lá, quem que é a Alex? Fala aí, Raul. Bom, só essa primeira porta aqui, ó. Essa primeirinha aqui, ó. Opa, desculpa. Ela tá aqui. Tá piscando. Você mexe. Ó, essa primeira. Essa que tá meu. Ó, essa que tá meu dedo aqui, ó. Tá vendo que ela apagou quando eu apertei o primeiro dedo aqui, ó?
acendeu verde, ela apagou. Essa aqui é a única porta que é a porta inversora. Ela só tem uma porta e uma entrada e uma saída. Mas aqui, ó, eu coloquei um LED verde aqui na entrada. Opa, tô... um LED verde, que é aqui embaixo, e um vermelho. Cada um tá amarrado num botão. O verde é esse, desculpa. O verde e o vermelho. Cada um tá amarrado num botão. Aí, conforme eu faço a combinação da tabela verdade, então vou lá, 0 e 0. Ó, nem eu sei qual que é. Tá aqui, alguns estão acesos. Então tá 0 e 0. 1 e 0. Não, desculpa. Desculpa. 1 e 0, 0 e 1. 0 e 1, 0 e 1. Aí mudou, tá vendo? Em alguns, outros não. Aí eu vou fazer 1 e 0. 1 e 1. 1 e 1. E aí, nessa brincadeira, dá para ir adivinhando qual porta é cada uma. São portas totalmente distintas, certo? Perfeito. Então, ó, qual que é a OU? Ó, a OU é a que acende nos dois jeitinhos, não é? Ó, quando eu aperto as duas, só acende a porta E. Então, quer dizer que esse segundo CI é a porta E. Perfeito. Entendeu? Então, aí vai seguindo a tabela verdade e vai fazendo os experimentos. Para que serve isso aqui? A eletrônica digital é a base da computação, é a base dos microcontroladores, é a base das memórias. Então, tudo começa aqui na eletrônica digital 1. E é um kit que a Mammute tem, é um kit acessível que você pode treinar na prática. Aí você fala, ah, eu tenho Tinkercad, legal. Mas essa experiência de você ter os mal contatos, não tem algo que pague isso. Você tem que vivenciar para você ter uma boa experiência prática depois na área que você for seguir. Certo? É o que o pessoal do Lapatito está fazendo. Eles estão vivenciando na prática o que eles aprendem em sala de aula, certo? Independente de seja na área administrativa ou qualquer área, você pode cair numa empresa de eletrônica, numa empresa de tecnologia. Quase terminando aqui, já vou parar. Alexa, apagar luz. Pô, vai apagar de novo aqui, ó. Mas que coisa. Alexa, faz um vídeo de perfeito, ó, o Raul, saudades do mapa de Carnot. Professor Mineto, a lenda da eletrônica digital. Ó, parabéns, ó, professores. O kit é barato, tá? Um kit que dá para dar aula aí durante um mês só de eletrônica digital. Vale a pena, tá? Mammuteeletronica.com.br. Luiz, estamos na cola, Luiz. Faltam 2 minutos. Carastinho, faltam 2 minutos. Fernanda, faltam Luiz. 2 minutos. Vamos falar. Luiz? Então, peraí. Vamos pegar a fala aqui da galera. Peraí, falta o microfone aí, pessoal. Tem uma fala do seu docente, tem uma nossa. Tito Copi, eles estão sem microfone. Então, pessoal, beleza. A intenção foi vocês perceberem o quanto aqueles registros que vocês me xingavam um monte que tinham que fazer, eles são importantes na hora do vamos ver, né? Hoje vocês viram na prática. Eu ainda vou querer ver numa próxima aula como é que vocês registraram todo esse processo. Eu e a Bia, a gente ia fazer uma sacanagem com o material. A gente ia dar o material a mais para ver se vocês checaram que receberam o material a mais ou a menos. Mas aí a gente ficou com pena. E resolvemos deixar a maldade de lado. Mas é importante esses registros. E toda essa estrutura de organização, ela pode ser adequada, deve ser adequada à realidade de cada empresa. Mas acho que hoje foi só um pequeno ensaio do que vocês vão ter que ver na vida real, tá bom? Pessoal, muito obrigado. Perfeito. Aí, pessoal do Makers. Obrigado, professor. Pessoal, parabéns. Que agradeço. Parabéns aí pela aula. Getúlio Castro, boa noite. Não devia ter aliviado, professor. Ia ser um prazer para a gente ver essa angústia e sofrimento, mas... É. Pessoal, passou, né? Vou fazer só uma pergunta. Vou fazer só uma pergunta para todos aqui. Vocês são de ADM. A gente tem o canal Maker, tem toda essa iniciativa Maker na unidade. Foi do espaço, do alto. Todos nós. Vocês fizeram uma atividade fora da caixinha. Foi legal, foi uma atividade maker, tem eletrônica, tudo. Vocês acham que faz sentido até no ADM isso? Sim. Então tá aí, pessoal, não preciso falar mais nada. Agora eu vou passar para o Luiz. Show. Pessoal da equipe Mis Amores, parabéns. Pessoal da equipe Tecnoled, parabéns. Foi fantástico ver vocês trabalharem. Eu estou aqui na função de
observar e a gente divulgar quem vai ganhar, tá? Teve pontos positivos em todas as equipes, tá? Vocês não sabiam o que ia acontecer hoje, hoje vocês acordaram de manhã, vocês não iam pensar que ia montar um carro de bombeiro ou montar uma nave espacial, tá? E foi fantástico ver essa colaboração entre os usuários, tá? Então, todo o time trabalhando junto e numa competição de alto nível, que nem vocês acabaram de participar, o vencedor é definido por pequenos detalhes, tá? Então, foi de alto nível, todas as equipes estão aqui de parabéns, mas a equipe Tecnoled levou o grande prêmio. Agora ele para de falar e vai pegar o bombom. Grande Luiz. Vai lá aí, Luiz. Ele descobre que tem 10 bombons e não 11. Geralmente tem 10 bombons. Nessa aí não vem 14 bombons nessa caixa? Não sei. Ó, o Sandro está colocando assim. Eu vou entregar pro representante da equipe Tecnoled o grande prêmio dessa competição. Aê, show. Parabéns aí vocês todos. Né? Mas, ô Luiz, vai ter bombom para todos? Eu não entendo. Vai ter bombom para todos? Não sabemos. Ó. Isso é uma surpresa. Ah, é uma surpresa. Então tá. Ó, ações como essas são fundamentais. Tem bombeiros e ET para todos. É, isso é bom. Fizemos isso na Senac já, fizemos isso em Fatex, na Zetex e também no Senai. Lembrando a todos que dia 14 de setembro teremos o maior encontro maker no Senac, Senai Vila Mariana também, tá? Então já agenda aí todo mundo lá, vai ter batalha de robô, Etito, vai ter bombeirito, vai ter um monte de coisa legal. 14 de setembro, Senai Vila Mariana, tá? E todo ano, no mês de março, temos ETs no Senac Lapatito. E semana que vem estaremos lá em São José dos Campos, com o Evair, no Senac lá, com o Luiz Henrique, estarei lá também, faremos a live de quinta-feira lá, tá? E também em Bauru, estamos agendando em Bauru também, para ir em Bauru. Isso aí. Perfeito. Oi, Luiz. Vamos encerrar, Luiz? Quer alguma palavra final? Ó, a Bia quer falar alguma coisa. Acompanhe a gente nessa invasão alienígena. Perfeito, a Bia quer falar alguma coisa, ela pediu aí, ó, o microfone. Ela tá caixa de bombom dela. O Lino deu a ideia de fazer um Coldplay aqui, apagar a luz, todo mundo saindo do ar. Ah, boa, gostei da ideia, Bia, show, apaga a luz aí. Coldplay. Momento Coldplay. Renato, você viu no chat aqui? Eu vi, ó, teremos momento mamute? Sim, teremos esquenta do mamute, beleza. Olha que solto. Apaga aí. Ó, que ficou bonito, hein? Preparar a foto aí, hein? Ó, o nosso querido Júlio. Tá falando que é biólogo e gosta muito de estudar no Instituto Milton Sebraga. Valeu, Júlio. Você é nosso parceiro aqui também. Ó, deixa eu ampliar uma tela legal aqui. Vamos ver. Ficou show, hein? Gente, eu preciso encerrar a live. Olha lá, virou uma discoteca, né? Só poucos sabem que é discoteca. Discoteca, né? Esse pessoal não sabe o que é discoteca. Aquele ali é o culpado do momento Coldplay, ó. Opa! Não sabe nem o que é disco, né? Tudo bom, mestre? Show de bola. Ó, pessoal, agradeço a presença de todos aí do Senac Lapatito, aos professores, ao Roberto, que deixou abrir a sala de aula, professores assim, que pensam fora da caixinha, que são especiais, tá? Os alunos não vão esquecer isso. E um abraço a todos aí. Pessoal, tchau para todo mundo aí no Senac Lapatito. Tchau para você. Agora, tchau. Aproveite as promoções aqui da Mamute. Agora você, Raul. Tchau. Obrigado por tudo, pessoal. Valeu. Oh, Alexa, apagar a luz. Não, deixa apagar a luz de novo, não. Coisa. Beleza, cara, e vai ir. Raul também entrou no Coldplay. Gente, parabéns a todos. Tava muito legal nas minhas voltas às férias. Fiquei com medo do Luiz, hein? Esse Luiz, depois das férias, tá me dando medo, hein? Tá muito bravo esse cara aí. Ó. Posso deixar de falar aqui, ó, do kit do nosso mestre.
Eu não pude ir lá, estar lá presente, mas ó, recebi meu kit. Preciso agradecer a Mamute também, ó, me mandou também um brindezinho aqui, ó. Legal. Que show! Tá mamutizado. Fiquei feliz, ó. Que show. Mamutizado. Obrigado. Valeu, gente. Obrigado, Evair. Até semana que vem. Caro Júlia. Valeu, gente. Muito divertido, né? O Raul já tem emprego garantido. Se não for aqui, vai ser no circo, né, Raul? Quinta série sempre. É isso aí. Foi muito bacana aí. Até semana que vem, pessoal. Perfeito. Pessoal, agradeço a todos. Um abraço e até amanhã, às lives da 4 horas da tarde com o professor Newton Sebraga. Valeu. Tchau, tchau, pessoal. Valeu, gente.